Olá pessoal e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje venho-vos falar um bocadinho sobre a história da Atlanta. Para quem me segue no Instagram sabe que há alguns dias o senhor veio falar comigo e dizer-me que conhecia a Atlanta de antes de eu a comprar e contou-me um bocadinho assim da história que sabia dela. Portanto, aquilo que eu sabia não é que estivesse errado, mas faltavam muitos pormenores. Portanto, aquilo que eu sabia da história dela é que ela tinha estado no campo com a mãe até aos 7 anos e depois o senhor decidiu vendê-la e ela foi para o centro de Pequim Aveiro, de onde eu a comprei, para ser desbastada e depois vendida. Mas ela basicamente já tinha sido desbastada muito cedo por pessoas que não percebiam muito de cavalos e, portanto, ela, por aquilo que o senhor me disse, chegou muito magra, muito maltratada e com muitos traumas, muitos medos e todas essas coisas. Portanto, não era bem aquilo que eu achava dela. Pensei que ela tinha sido só uma privilegiada por ter estado no campo tantos anos sem fazer nada, mas a realidade é que provavelmente não foi bem assim. Lá está, tudo isto são histórias e não há nada que diga que alguma delas é verdadeira ou não, mas obviamente é aquilo que sabiam dela e que agora eu sei dela. O que o senhor me disse é que ela também tinha andado atrelada, por exemplo, numa charrete, numa carroça, whatever, e que na realidade as pessoas não conseguiam fazer bem aquilo que queriam dela e acabaram por fazê-la passar fome, ou seja, para não ter tanta força. E depois decidiram mesmo vendê-la porque, não sei, ainda bem. A realidade é que eu fiquei um bocadinho triste ao saber disto, não é? Porque não fazia ideia que ela já tinha passado por tanta coisa. A realidade é que ela tem alguns medos e algumas coisas desde sempre. Ou seja, não se pode sentir presa, que no luxo puxa para trás, rebenta as cordas, os calções. Se tiver à mão, calcar a corda, puxa para trás até se soltar. O facto de, ao pormos as mantas, ela ficar sempre muito zangada, não gosta do gesto de atirarmos uma coisa para cima dela, e que são coisas que ela sempre teve, e eu não percebo muito bem porquê, porque à partida, se ela estivesse no campo aqueles anos todos, não teria sequer ligação e seriam coisas novas para ela, mas calculei que ela fosse só mais assim medrosa dela, o que também pode ser, mas a probabilidade de ter a ver com esse passado é muito grande. Felizmente ela agora está bem, não passa fome e está super bem tratada, fazemos o melhor por ela. Ela tem também uma cicatriz ao pé do olho direito que a faz lacrimejar constantemente e nós achávamos que era o canalzinho do nariz que estivesse entupido, desentupimos e ela continua igual. Portanto, ela provavelmente deu uma pancada, ou levou uma pancada naquela zona que lhe afetou ali o canal do olho e, portanto, ela está sempre a lacrimejar. Por acaso, já tinha reparado na cicatriz, mas é o que é, não é? Não sabemos ao certo o que foi, mas possivelmente terá a ver, lá está, com o facto dela ter tido maus tratos no passado dela. De qualquer forma, eu queria apenas alertar para as pessoas que têm cavalos ou que querem ter cavalos, mas que percebem pouco deles, que tentem informar-se mais, tentem fazer as coisas de maneira correta, porque lá está, muitas vezes pode ser e é perigoso, tanto para vocês como para o animal, e podem
comprometer o futuro desse animal, porque, como a Atlanta, teve esse passado e agora ainda tem alguns medos e alguns traumas. Portanto, temos de ter atenção e principalmente saber o que estamos a fazer. E se não souberem, tudo bem, ninguém nunca sabe tudo, mas tentarem perceber e aprender mais sobre e não só olharem para eles como um meio para atingir um fim e depois acabarem por fragilizar o animal física e psicologicamente. Portanto, era só o meu conselho. Eu também, quando estive à Atlanta, percebi muito pouco de cavalos e, obviamente, estava no curso, tentei saber ao máximo com os professores, com o veterinário, com os meus colegas com mais experiência. Portanto, é isso que eu vos aconselho a fazerem. Olhem sempre pelo bem-estar do vosso animal. Ponham-se no lugar dele e percebam porque é que ele está a fazer isto? O que é que será que ele está a sentir? Será que ele vai gostar que eu lhe faça isso? Será que ele se sente bem desta maneira? Tentem perceber, porque eles não falam, mas eles têm muitas maneiras de nos mostrar se estão contentes ou não, ou zangados, ou mal dispostos, ou desconfortáveis. Portanto, tenham isto tudo em atenção, olhem pelo vosso cavalinho e façam o melhor por ele. E se não souberem, tentem saber, porque não é vergonha nenhuma, estamos sempre todos a aprender. Assim, mantêm-se vocês seguros e o vosso animal também. Se comprarem algum animal, como eu no meu caso, têm que ter muita paciência, aceitar que realmente, se eles têm alguns medos, provavelmente têm um passado que justifica, por isso é só ter paciência e, obviamente, não fazê-los passar por nada do género, de novo. E é isso. Só queria fazer assim um updatezinho sobre a história da Atlanta, que eu obviamente tinha muito pouca informação e obviamente não queria que o senhor me desse esta informação e eu não partilhar com vocês, até porque vocês sabiam a outra história dela ou outra parte da história, portanto achei por bem que vocês também deviam saber aquilo que eu sei, que lá está, poderá ser verdade ou não, o senhor também me contou aquilo que lhe contaram e portanto. É tudo um bocadinho desconhecido, mas agora ela está bem, que é o que importa. E é isso. Digam-me aí embaixo nos comentários se vocês já compraram algum animal nestas condições, com um passado assim mais complicado, e se, obviamente, conseguem comparar algumas atitudes e alguns comportamentos com essa história por trás. E por hoje é tudo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixem o vosso gosto se gostaram. E subscrevam ao canal, obviamente. Sigam-me também pelo Instagram, que fica sempre no fim do vídeo. Assim acompanham a nossa rotina e o nosso dia a dia mais em tempo real. E vemo-nos no próximo vídeo. Tchau! What does perfect even mean?